tive até às 5 da manhã a reparar o motor para andar hoje, não vou perder aqui. Banana! Festa do Rally Vinho Madeira. Olá, boa noite. José Pedro Fontes vence a edição 57 do Rally Vinho Madeira na Secretaria. A vitória foi atribuída ao piloto num final de rally polémico e com um ambiente pouco festivo. Alexandre Camacho terminou na segunda posição, Miguel Nunes acabou em terceiro. Bruno Magalhães apelou da penalização dos 35 segundos que foi alvo por parte do Colégio de Comissários e ainda hoje disse à RTP que está a ultimar a defesa. O diretor de prova diz que no que toca à organização esta foi uma das melhores edições do Rally Vinho Madeira. Quanto ao caso, Bruno Magalhães não está nas mãos da organização. Cabe ao Tribunal de Apelação Nacional tomar uma decisão. Para mim foi das melhores edições do Rally Vinho Madeira, do ponto de vista desportivo até determinado ponto, mas principalmente do ponto de vista do organizativo. Tudo o que estava planeado, tudo o que estava previamente pensado, foi tudo... conseguimos pôr no terreno atempadamente e corretamente. Todas as intervenções que foram necessárias fazer foram feitas, não houve atropelos, conseguimos inclusivamente ajudar alguns espectadores que não se estavam a sentir bem e que chegámos lá muito depressa e conseguimos resolver problemas que não eram nossos, mas que foram resolvidos. Nos acidentes, houve um que atrasou mais o rally, mas na generalidade foram bem corrigidos os tempos, de maneira que não houvesse grandes atrasos, tanto que na primeira etapa não houve atraso nenhum. Portanto, do nível organizativo, foi um rally dos melhores que tivemos. Os rallies têm tempos para serem cumpridos e têm determinadas regras. É evidente que tentar, como eu ouvi falar, dizer que vamos desclassificar um concorrente assim à partida é impossível, por uma razão muito simples, de direito. Qualquer pessoa tem direito a ser ouvido. E neste caso, para cumprir o rally, a pessoa em causa só poderia ser ouvida no final do rally. Isto é, o rally cumpre todas as etapas, incluindo a distribuição de prémios no pódio. Só depois disso é que o piloto pode ser eventualmente ouvido. Portanto, não se podia fazer antes. Nada poderia ter sido feito antes. Foi tudo feito de acordo com as normas existentes para os rallies. Isto é feito na Madeira, na China, na Rússia, em Portugal, seja onde for. Isto, neste caso, o piloto é notificado da decisão do Colégio de Comissários Desportivos. A partir daí tem uma hora para manifestar intenção de apelo. Ele manifestou. A partir dessa hora em que é notificado, ele tem 96 horas para pagar o apelo e fundamentar o apelo. Tem 96 horas para pagar e fundamentar. Só a partir dessas 96 horas, ou se nada chegar até essas 96 horas, somente o Tribunal de Apelação Nacional, não é a Federação, é o Tribunal de Apelação Nacional, a Federação não tem nada a ver com isso, a organização não tem nada a ver com isso, é um problema entre piloto e Tribunal de Apelação Nacional, é que poderá dizer se há fundamento para o apelo, se o apelo existiu, se não existiu, como é que é. E só o Tribunal é que poderá ratificar a classificação final, uma vez que haja a conclusão desse possível apelo, se haja ou não haja. E o Tribunal, daqui a 4 dias, poderá dizer: não recebemos nenhum apelo, a classificação tornar-se-á oficial. Ou recebemos um apelo e vamos abrir uma investigação, e a partir daí tem cerca de 2 meses para chegar a uma conclusão. Portanto, tenho ouvido muita coisa que tem aí, mas basta irmos aos regulamentos do Código Desportivo Internacional e aos regulamentos da própria Federação Portuguesa, e que lá está tudo explicado, aquilo que eu estou a explicar aqui.
Entram em ação os comentadores RTP, Marco Cabral e Marco Sousa. Boa noite a ambos. Marco Sousa, sinal mais e menos deste rally? Boa noite aos telespectadores. Sinal mais, um rally muito, muito competitivo na estrada. Um rally fantástico, até o 17º troço, onde toda a gente seguia, todos os meios de comunicação social e toda a gente acompanhava o rally ao máximo. Sinal menos. Sinal menos, uma pedra que infelizmente encontrou-se na estrada o piloto que liderava o rally e que depois tornou as consequências que daí advieram a partir desse momento. Que marca, Bruno? Inevitavelmente, sinal menos para o que se passou na 17ª prova especial de classificação, Ponta do Pargo. Sinal mais para a afluência do público, nomeadamente a classificativa de Terreiro da Luta, a última de sexta-feira à noite. Uhum. Uma moldura humana, já como há muito não vínhamos nas provas aqui na Madeira, e portanto é esse o sinal mais. Muito bem, vamos às imagens. Começamos pelo José Pedro Fontes, que acabou por vencer o rally. José Pedro Fontes. Classificação provisória, claro. Sim, a classificação está suspensa até a decisão do Tribunal da Apelação Nacional. O Zé Pedro Fontes vinha aqui à Madeira defender, e defendeu muito bem, a liderança que tinha em termos de campeonato nacional de rallies. Ainda faltam mais 3 provas para o final desse mesmo campeonato. Temos Mortágua, que será um rally em terra, e depois Casinho do Espinho e Casinhos do Algarve, serão 2 provas em asfalto, mais talhadas eventualmente para o Zé Pedro, que é um homem decididamente muito rápido em asfalto. Ele vai à Madeira e defendeu muito bem essa posição. E não se esqueceu de espreitar a possibilidade de lutar pelos lugares finais. Ele foi muito rápido, foi muito consistente com o andamento que teve. Eu recordo que ele chegou a estar a 4 décimas da liderança antes do rally virar a norte, nas classificativas de Ribeiro Frio e de Cidade Santana. Ele, depois de ter perdido algum tempo em Santana e Ribeiro Frio, conseguiu terminar a secção a 0,5 segundos, portanto, a meio segundo do Bruno Magalhães. E depois, na etapa noturna, na secção noturna do rally, acaba por perder aí quase que 12 segundos e, portanto, viu o Bruno Magalhães ficar mais longe. A liderança ficava mais longe, mas ele vai para a segunda etapa a manter a pressão em cima do Alexandre Camacho, que era o segundo classificado. Durante essa segunda etapa, ele mantém a pressão e depois aproveita todo aquele episódio que aconteceu na classificativa para jogar um pouco a intimidade e a instabilidade emocional do piloto que vemos aqui na imagem, para atacar na última especial de classificação. Ele estava a 3.2, ganhou 4.2 e acaba por ficar à frente do Alexandre. Um segundo. Alexandre Camacho e o Pedro Calado fizeram uma prova em crescendo, começaram não tão bem, fruto de uma atualização que fizeram na sua viatura. Não correu tão bem como esperavam e andaram um pouco à luta com a viatura nos primeiros troços do segundo dia e também na super especial. A partir de meio de sexta-feira começaram a fazer uma prova fantástica, sempre em crescendo, a melhorar troço a troço, a porem a viatura ao seu gosto e a tirarem o maior partido dela. Nos troços noturnos dessa mesma sexta-feira foi quando o Alexandre conseguiu finalmente chegar ao segundo lugar do rally. Não diria que tivesse qualquer vantagem, como foi dito, o José Pedro Fontes nesses troços noturnos, porque o próprio Bruno Magalhães fez um tempo em execo com o Alexandre Camacho, portanto não é a opinião da maior parte das pessoas que tenha tido vantagem ser da região. Andou muito depressa, andou muito bem, bem acompanhado pelo Pedro Calado e tirou grande partido disso, ficando acessivelmente 10 segundos do Bruno na altura. Depois, a partir de sábado, só tinha uma hipótese, era andar muito depressa, porque além de querer ir buscar o Bruno Magalhães, tinha atrás de si o Zé Pedro Fontes também muito perto, portanto foi um rally do segundo dia sempre ao ataque. Ele conseguiu chegar à Ponta do Pargo a 6 segundos e meio do Bruno Magalhães, portanto faltavam 2 troços para acabar o rally e a pressão era muito grande. Portanto, o Alexandre tinha grandes ambições, ele estava muito motivado para conseguir chegar ao primeiro lugar e atacar forte, com certeza. Toda a gente estava bastante entusiasmada com esse troço que ia surgir. Infelizmente, aconteceu o que já foi subejamente falado.
o que desconcentrou o piloto, para a última especial, porque, segundo informações do piloto, ele só foi informado que o Bruno Magalhães iria regressar, entre aspas, ao rally, fazer o troço do Rosário, mesmo quando ia arrancar para o troço. E isso, segundo o próprio piloto e copiloto, acabou por o afetar e não fez um grande tempo. Foi dos poucos pilotos que não melhorou o seu tempo no troço de caminhada. Alexandre termina o rally a 1 segundo José Pedro Fontes, o Miguel Nunes a 27 segundos e 8 décimos. O Miguel, tal como o Alexandre Camacho, impressiona pela forma como os pilotos estão há tanto tempo preparados e conseguem pegar nas viaturas rodando poucos quilómetros com ela. Como elas, o Miguel rodou muito menos quilómetros do que o Alexandre Camacho e consegue estar a discutir os primeiros lugares do rally. Novamente um pódio para o Miguel Nunes, é o quarto nos últimos quatro anos, portanto nos últimos quatro anos tem conseguido pódios no Rally Vimadeira. Ele entrou mal, não foi só ele que entrou mal na Avenida do Mar, mas ele entrou mal na Avenida do Mar, perdeu ali quase 6 segundos, 5.8. Redimiu-se no dia seguinte ao fazer o segundo tempo na primeira passagem pelo Palheiro Ferreiro, terminando a 6 décimas do Bruno Magalhães. Ele aí subiu logo à terceira posição da geral, portanto foi a classificativa que o catapulta para os lugares do pódio. Por essa altura, o Miguel Campos começa a resolver os problemas na assistência que tinha com um rolamento da roda dianteira e ataca forte a partir daí dessa passagem pelo Palheiro Ferreiro. Ele ultrapassa o Miguel Nunes, que depois vai responder muito bem nas classificativas onde ele conhece muito bem, que é Santana, e vencendo depois a classificativa do Ribeiro Frio, mas é nesta altura também que começa a haver um crescendo do Alexandre Camacho. O Alexandre vem derrompante de trás para a frente e portanto acaba por passar à frente do Miguel Nunes, que apesar do Miguel ter feito uma brilhante secção noturna, uma secção noturna tão boa como o do Alexandre, e depois ele acaba, vai ter que terminar o dia a contentar-se ali com o quarto lugar a 18 segundos do Zé Pedro Fontes. A partir daí ele tentou colocar a pressão no Zé Pedro Fontes, mas a verdade é que os homens da frente, que estavam entusiasmados numa luta a três, também forçaram o andamento e acabaram por descolar um pouco mais. Portanto, eu acho que o Miguel termina aqui a 27 segundos, a menos de meio minuto do Zé Pedro Fontes, a 26.8 do Alexandre Camacho. Faz uma prova, no meu entender, que é uma prova irrepreensível. Faltou, naturalmente, a ele um pouco de mais rodagem com este carro. Se tivesse feito eventualmente o rally do Faial, teria aproveitado para tentar encontrar uma melhor solução, mas a verdade é que temos que lhe tirar o chapéu. Nas imagens, Bruno Magalhães foi com certeza a pessoa mais prestigiada neste rally. É preciso não esquecer que o Bruno liderava o rally com 6 segundos e meio de vantagem a 2 troços do fim. Ao fim do terceiro troço, passou a ser líder do rally e foi até ter um problema com a pedra que encontrou na estrada. Não vamos voltar a falar nessa situação, porque acho que já foi sebejamente falada. Mas é um dado do rally. Era o líder do rally com 6 segundos e meio de vantagem. E, portanto, ele foi, sem dúvida nenhuma, o maior prestigiado com esta situação toda. Não invalida em nada o que foi dito subejamente, ele não tinha o direito de interromper o troço da forma como foi feito, mas em relação à prestação do Bruno Magalhães, o que temos a dizer é que é um piloto fantástico, é um piloto que sempre vem à Madeira, é competitivo, é um piloto que anda muito depressa. Foi o primeiro rally que fez com esta viatura e consegui muito rapidamente pôr a viatura ao seu gosto. Sabemos que nos testes que efetuou já na Madeira fez muitas alterações, fez muitos testes, experimentou e de que maneira a viatura. Várias soluções, sim. Muitas soluções e o que é verdade é que logo na Super Especial ele entra com muito motivado e faz um excelente tempo. E a partir do Tchertoço andou sempre na frente. E sempre muito depressa e espetacular, como é a panagem do Bruno Magalhães da Madeira.
o Bruno Magalhães acompanhado. Está tal momento outra vez, exatamente. Sim, vamos rever esse momento em que dita nesse. Direita 3 mais. Já aqui esta cor. Portanto, o piloto bate numa pequena pedra, sai ligeiramente de estrada. Olha, fizemos uma pedra. E aqui. Estamos aqui a ver esse em movimento mais lento. E o princípio do fim da competitividade do Rally Vinho Madeira. Para a infelicidade de toda a gente que acompanhava na estrada e não só este fantástico rally. Sim, houve ali entretanto espectadores com câmaras. Tira a foto dessa merda, liga para a organização. Alguns dos momentos que marcaram este Rally Vinho Madeira. No final do programa vamos poder ouvir algumas opiniões, sim. E aqui o Bruno depois consegue regressar ao rally e fazer a última coisa que tinha. Exatamente, regressa ao rally para fazer o trouxe encomiada e fez um tempo relativamente bom, melhorou o seu tempo em relação à primeira passagem, bem concentrado. E na estrada foi o piloto mais rápido. Miguel Campos. O Miguel Campos surpreendeu logo no início do rally, pelo menos na primeira classificativa da segunda secção. Logo em campo de golfe, ele colocou-se na frente. Quer saltar, Marco? Queres ver como é que é um salto? Olha lá. Direita 2 menos, não corta. Até a câmara não aguenta. O Miguel surpreendeu logo no início do rally e vou-te dizer muito sinceramente, não fosse o problema que ele teve, os vários problemas, não foi apenas um, mas aquele problema no rolamento de uma roda dianteira, completamente desfeito. Quase que ele não chegava ao primeiro parque das distâncias, cá embaixo na Avenida São Carneiro, numa altura em que ele estava à frente do rally. Tenho a certeza, pela experiência que tem o Miguel, pelo currículo que tem o Miguel, pelo conhecimento que ele já tem um pouco com esta viatura, que pudesse discutir a vitória de outra forma no Rally Vinho Madeira. Depois foi o problema do depósito de gasolina, ele fez uma secção toda de Santana e Ribeiro Frio, duas passagens em cada classificativa, com um cheiro tremendo dentro do carro a gasolina e, naturalmente, com uma irritação logo nos olhos, dada, como tu sabes, da vaporização. Sim, da gasolina. Eu disse que mal depois foi falar. O problema da válvula pop-off, que é a válvula que faz a descarga do turbo, e faz algumas classificativas sem pressão de turbo, ou seja, com o carro atmosférico. E termina o rally na quinta posição, a 40 segundos do Zé Pedro Fontes, diz bem, de facto, do calibre que tem aqui o Miguel Campos. O Miguel debateu-se, de facto, com estes pequenos problemas que o fizeram no atrasar em relação à concorrência mais direta. Ele, para o último dia que vai, já não tem muitas hipóteses sequer de pressionar o Miguel Nunes. Ele acaba o rally a 12 segundos e 8 décimas do Miguel Nunes, neste caso a 11.3 do Bruno Magalhães. Mas não dava mais para ir para a frente, dadas todas as condicionantes que aconteceram ao longo da prova. Uhum. Eu, pessoalmente, surpreendi-me que em campo de golfe, logo na primeira classificativa da segunda secção, fosse o Miguel Campos ali a ganhar aquela especial de classificação. Mas os rallies têm destas próprias condicionantes e ele, de facto, foi vítima de algumas azares de origem mecânica que fizeram que não conseguisse discutir melhor as posições maximeiras, nomeadamente os lugares do pódio do rally. A determinada altura. O Ricardo Moura literalmente voou e como conseguiu voar para esse determinar de prova que era o que ele tanto desejava já há tanto tempo. Exatamente, o Ricardo Moura foi o primeiro líder do rally, ganhou o super especial. A partir daí teve uma toada mais calma, andou o que achava suficiente para manter uma segurança máxima para terminar o rally. O Ricardo Moura acabou por ser beneficiado, entre aspas, pelos problemas que o Pedro Meirelles teve na assistência na saída do parque. Aqui, duplo pouco contente devido ao posicionamento do público. O Ricardo queria buscar a trajetória. O público não estava bem posicionado no final daquela classificativa do Ribeiro Frio. Estávamos a falar de uma reta. Estamos em funil, as pessoas estão a abrir, imagina que alguém tropeça ali e à velocidade que os pilotos vêm. É um problema de segurança. E depois é o problema do piloto não conseguir encontrar a trajetória. À velocidade que ele vem, cravado, ele tem que aproveitar o máximo a estrada. Tem que encontrar a melhor trajetória. E aí as queixas dele eram nesse sentido.
do Ricardo Moura, acaba o rally 1 minuto 58.2 do Miguel Campos, portanto, muito longe da guerra dos primeiros lugares. Acaba por ficar também à frente do Pedro por 31 segundos, o que complica também as contas do Pedro Meirelles a nível de campeonato. Mas vem à Madeira com o objetivo de terminar. É sempre uma alegria e sempre muito bom ver este piloto na Madeira. E os madeirenses assim demonstram na estrada, com todo o carinho, que acompanham este piloto. Ficamos muito satisfeitos que ele tenha terminado o rally e esperamos sinceramente que ele para o próximo ano consiga ver com um projeto para andar nos lugares cimeiros, porque achamos que o piloto merece. Este piloto anda nos primeiros lugares em todos os rallies que faz, já foi campeão nacional, ganhou este ano o SATA, o Rally dos Açores. A nível do campeonato nacional é um piloto que anda sempre nos lugares da frente e só é pena ele ainda não ter conseguido a pressão mágica, entre aspas, para conseguir ser competitivo na Madeira. Ele infelizmente nos últimos anos não tem sido feliz, mas esperemos que agora com o aspecto psicológico ultrapassado de ter terminado o Rally, consiga finalmente vir para cá e lutar pelos lugares da frente. Deve ter chegado a casa e finalmente consegui terminar o Vinho Madeira. Exatamente. Fiz questão de salientar o grande esforço que os seus patrocinadores fizeram para trazê-lo cá à Madeira, que é sempre de louvar. Pedro Meirelles termina na 7ª posição, a 31 segundos do Ricardo Moura. E a voar também. O Meirelles vem aqui à procura, naturalmente, de pontos para o Campeonato Nacional. Interessava-lhe naturalmente ficar à frente do Ricardo Moura, porque o Ricardo roubou-lhe alguns pontos para o Campeonato Nacional. Ele andou numa luta muito constante com o Carlos Vieira pela 6ª posição do rally, portanto logo atrás daquele pelotão dos 5 primeiros. Ele andou ali a discutir com o Carlos Vieira. Chegaram a estar separados apenas por 4 décimos, até que o Pedro Meirelles penaliza naquele parque, na saída do parque fechado, da transição da primeira para a segunda etapa, uma penalização de 7 minutos de atraso que lhe deu 1 minuto e 10 em tempo real acumulado ao tempo que ele já tinha feito nas especiais de classificação. E ele vai cair aí para nono da geral. Ainda assim, ele consegue recuperar aqui, porque o Carlos Vieira depois acaba por... Tem aquele infortúnio. Acaba por desistir. Ele ainda assim consegue recuperar uma posição ao Romain Dumas, o piloto que iremos ver daqui a instantes. Ele termina o rally pelas peles a 2 segundos e 7 décimas do Romain Dumas, bem que o piloto francês aqui não tenha qualquer influência nas contas que me interessavam para o Campeonato Nacional, mas o Pedro Meirelles, de facto, tenho a noção que gostaria de ter rodado de outra forma. Ele veio à Madeira, preparou muito bem o rally, fez o rally do Faial, fez alguns testes com o carro e estaria naturalmente mais interessado e com certeza mais certo que poderia rodar um pouco mais rápido. Ele foi dos pilotos que não rodou bem nas classificativas da noite, à semelhança do Zé Pedro Fontes. Não lhe correu bem as especiais de classificação à noite. Eu, um dos onboards que vi, ele no final dizia ao Mário, não via nada, não se vê nada. Não, porque à noite tu perdes, naturalmente, tens menos luminosidade e tens referências na estrada. E, portanto, foi um diálogo entre que eu vi. Tens que ter muito maior conhecimento das provas especiais de classificação. E nisso é verdade, os pilotos madeirenses que conhecem as classificativas, naturalmente que têm a maior facilidade. Dos pilotos que vêm cá, acho que estão todos mais ou menos em pé de igualdade, porque ambos tiveram a possibilidade, qualquer um deles, de fazer duas passagens por trouxa e ponto final. Comando mais, um piloto com uma experiência notável e com palmarés muito grande em várias competições. Foi uma agradável surpresa, não esperaria que este piloto conseguisse andar ao ritmo que andou. Fez tempos muito rápidos. Redondinho, vê lá. E muito lá. Bonito, sempre muito com... Certinho. Com este carro muito difícil de conduzir, mas ele também é piloto oficial Porsche, com certeza tem muitas horas a bordo destas viaturas, o que lhe ajudam bastante. O que me admirou foi a capacidade deste piloto conseguir conciliar o ser rápido com o ser espetacular na sua primeira vinda à Madeira. Ele acaba com o 8º lugar à geral, a 2.7 do Pedro Meirelles, no 7º lugar, e fez uma prova muito regular, mas sempre muito, muito rápida. E foi um piloto espetacular de se ver na estrada, sempre com uma boa disposição e sempre muito disponível.
e ficamos bastante eu fiquei maravilhado com a prestação deste. Há uma questão que eu queria refocar. Eu penso que há muito trabalho aqui, este Porsche comparativamente aos outros, há muito trabalho aqui de suspensão. O carro tem alturas diferentes e um trabalho de suspensão completamente diferente. E se calhar os pilotos aqui na Madeira que têm os Porsche, provavelmente será um alerta para eventualmente terem atenção ao trabalho que se possa fazer na suspensão destes carros. Porque nota-se que o carro tem um comportamento diferente, se bem que o doseamento e o conhecimento do carro também seja outro. Miguel Barbosa. O Miguel acabou na 9ª posição, mas a quase 5 minutos do vencedor da prova. Miguel Barbosa andou sempre aqui metido no top 10 do rally, é uma experiência naturalmente para ele enriquecedora, e ele vem rodar um pouco mais com este carro, vem conhecer melhor as nossas estradas, e portanto penso que a experiência foi positiva e espero que lhe traga proveitos para futuras participações no rally. O Gil Freitas com o Duarte Miranda fez uma prova notável, fez uma prova, consegui terminar o Vinho Madeira, sempre muito rápido, já falamos disto várias vezes, era sempre o termo de comparação com o Romano Dumas, onde é que iriam andar os pilotos regionais. Sim, claro. Em viaturas relativamente idênticas, não são idênticas, mas acabou por ficar a 2 minutos do piloto Romano Dumas, mas chegou a rodar muito perto. Andou a rodar muito perto e perdeu andou bastante fazer tempo na descida do Rosário, na descida de Encomiada, peço perdão. Mas tirando esse pequeno susto, fui sempre um piloto muito rápido e muito regular nos seus tempos. Acho que vamos ver aqui. Por acaso também foi, porque eu depois passei o onboard errado. E é o melhor madeirense daqueles que pontuam para o campeonato regional de rally. Já íamos falar nisso, portanto, tem a pontuação máxima para o campeonato regional, que é fantástico para ele. Ele não vinha a fazer um bom campeonato, com várias distâncias. E com certeza será um tónico e um motivador para o que aí vem. Tem havido alguns comentários sobre a possibilidade de alteração de viatura para o próximo ano. Fala-se de vender o Porsche e buscar um R5. É o que se fala. Era muito interessante ver este piloto, que é sempre muito rápido e muito, muito aguerrido quando está em competição. Vê-lo com uma viatura talvez mais fácil para ele de fazer os tempos que anda a fazer. O Duarte Miranda, um regresso à equipa, vai fazer o próximo rally. Vai fazer o rally municípios de Câmara de Lobos e Funchal com o Gil, e desejamos a maior sorte a esta dupla para continuar na senda dos bons resultados como fez neste Vinho Madeira. O Elias Barros. Elias Barros, 11ª posição em termos de geral absoluto, e se formos olhar aqui para as equipas continentais que chegaram ao final deste rally, acaba por estar numa 7ª posição. Ele termina mais de 5 minutos do Zé Pedro Fontes, a 5, 17, 9. O Elias Barros queixou-se imenso, de facto, que não tinha uma relação de diferencial. Caixa de velocidades era uma relação muito longa para poder fazer as classificativas do Rally Vinho Madeira. Naturalmente que, dada a sumosidade e a necessidade de teres potência bastante disponível logo à saída das curvas mais encadeadas, isso veio a trazer problemas de maior. Depois, em Santana, teve que segurar na porta e fazer a prova especial de classificação. Vamos ver essa imagem, sim. Portanto, não foi um rally difícil para ele, com uma viatura que não estava na sua melhor performance para ele poder naturalmente fazer o rally como gostaria de fazer. Filipe Pires, com o Vasco Mendonça, fez um rally interessante, muito regular, como é seu apanagem da mãe. Logo que o Filipe Pires teve a noção que o Vasco não entraria nas contas neste Rally Vinho Madeira, e como o Filipe tem ambições a nível de campeonato regional, ele veio fazer uma excelente colheita de pontos para o seu campeonato. Fica em segundo lugar, e com certeza é esse o seu grande objetivo, terminar esta época que começou com muitos pilotos com grandes ambições. O Filipe, de uma forma regular e sempre muito certo, não é um piloto
que tem altos e baixos, é regular de princípio ao fim, não tem excessos, e isso acaba por trazer os seus frutos e no final do rally é que se recolhem os pontos e é que se ganham os campeonatos. Portanto, o Filipe fez uma prova muito certa, muito, muito equilibrada, sem grandes sobressaltos. Há que dizer também que não teve grande pressão nem para a frente nem para trás durante todo o rally e portanto foi rolando, foi fazendo quilómetros e chega ao fim com um excelente 12º lugar à geral. Não sei se não lhe dá já o título de vice-campeão. É o segundo melhor madeirense. E não sei se não lhe dá já o título de vice-campeão e o título na produção, na RC2M. É uma questão agora de fazermos as contas, até porque só estamos a uma prova do final do campeonato, será em setembro, desde setembro, se não me engano, já os municípios da Funchal e de Câmara de Lobos. E, portanto, terão que deitar dois resultados fora. Paulo Mendes, que vemos na imagem. O Paulo precisava naturalmente de rodagem, não é um piloto daqueles que têm um Porsche 997 GT3, não é o piloto que tem maior experiência e maior rodagem no Campeonato Regional de Rallys. Isto é, se não me engano, a primeira época à série. Ou a segunda. Olha, agora apanhaste-me de primeira coisa. Época, acho já, que é a primeira época a série do Paulo. Arquivos. Tinha feito umas rampas o ano passado, se fez algum rally, fez esporadicamente. Portanto, esta é a primeira época à série do Paulo. Se não estou enganado, mas penso que não estou. Naturalmente que ele precisava de alguma rodagem, um piloto que começa a fazer rallies agora, com um carro tão difícil de conduzir, com tanta potência disponível, mas com tanta dificuldade em colocar aquela potência no chão, não é fácil e, portanto, acho que ele faz aqui um rally muito bom. O ano passado não fez o Vimadeira, ficou de fora com o Filipe Freitas com problemas no Porsche. Lembro-me que agora fez a notícia. Então, João Silva fez uma prova brilhante. João Silva é primeiro da RC3, um excelente retorno e é sempre um prazer ver este piloto a conduzir nas nossas estradas e não só. Fez um rally sempre muito rápido, sempre muito espetacular, sem cometer erros. E é como disse, tenho pena de não ver mais este piloto aqui na Madeira, se possível com uma viatura ligeiramente mais competitiva, que pudesse lhe dar a ambição de lutar pelos lugares da frente. Mas vamos a ver. Para ele foi um regresso a comemorar os seus 10 anos de rallies. Segundo o que o piloto disse, não há grandes expectativas de retornos, é uma pena. Mas em relação a este rally Vinho Madeira, de salientar a excelente prova que o piloto fez, ganhou toda a concorrência, andou sempre à frente de toda a gente. Sua classe. Teve um momento exuberante, muito exuberante. Em todos os sentidos de louvar, porque do primeiro ao último troço foi sempre o mais rápido da sua classe e com muita tranquilidade a sua condição, apesar de espetacular, nota-se que está muito ciente do que está fazendo e é realmente um fantástico piloto que temos cá. Veio promover os seus patrocinadores. Vai fazer. Será que vai continuar? Vale. Será bom. Vamos ver se temos que ver para mais uns rallies. Muito espetacular, muito rápido, muito espetacular. Nas duas rodas motrizes, se olharmos aqui para a concorrência mais direta, ele termina o rally com quase 5 minutos de vantagem sobre o segundo classificado, foi o Gil Antunes. Sim, portanto, 4:37.2. Foi. Perdão. Foi sempre. Sempre o mais rápido, com uma condição muito espetacular. Ele que está parado há tanto tempo, está parado há 2 anos, e que estava a experimentar ali um novo navegador, portanto... O Rui Rodrigues, sim. Temos que se tirar. O Duarte Ramos. O Duarte, sim, pena o Duarte ter penalizado por avanço logo no início do rally, que lhe deu logo uma penalização. Foi, não sei. Estava a falar para a Antena 3 e distraiu-se, entrou mais cedo. A sério. E finalizou, bom, nesse caso vou ter que me penitenciar. Estávamos ali a fazer um direto, mas o navegador tem que naturalmente ele chamar a atenção. Ele contou no final do dia. Mas deixa-o... De uma forma simpática e sem estar aborrecido, até rimos claro um bocadinho com isso. Ele, é pena, porque ele poderia naturalmente ter mais alguma palavra a dizer na discussão com o Filipe Pires, e até com o próprio Vasco Silva, se bem que ele já esteja parado há muito tempo, e o estar parado é sempre complicado, o carro sim, também claro. Não é uma evolução... igual à do Vasco nem à do Filipe Pires, mas seria naturalmente mais um piloto para poder discutir ali as posições em termos da RC200 dos carros da produção. E se há que tirar o chapéu, é este homem também, o André Silva. Sem dúvida nenhuma, foi primeiro da RC4 sem dar muitas hipóteses ou nenhumas hipóteses a quem veio atrás dele.
Ele foi sempre muito rápido, ficou à frente de muitos carros da classe acima. E foi constantemente rápido. Apesar de ter uma grande vantagem para os seus seguidores, manteve sempre uma toada muito forte. É um fantástico piloto. Já pelo meio teve alguns problemas de travões, mas sim, mas muito devido possivelmente ao andamento que teve. Ele quando só para dar uma ideia, o Bruno Fernandes quando desiste, e foi o Bruno, mandaram sempre a despedir, já estava quase 42 segundos e 7 décimos, portanto foi a hegemonia por parte do André, foi claro. Ele dá aqui um salto, se é que já não vence o troféu engenheiro Rafael Costa e a RC4, portanto, os carros com motor a 1.600 cubos, se não vence, está muito pertíssimo. E não fiz as contas, vou fazer as contas quando houver a oportunidade de fazer, mas penso que andará lá próximo. O Gil Antunes veio aqui à procura, naturalmente, de pontos para o Campeonato Nacional, de 2 litros, 2 rodas motrizes, e também para o Campeonato Nacional de RC3, nos carros com motorização superior a 1.600 e até 2.600 cubos. Ele acaba por levar uma boa pontuação, até porque o líder nacional não vai ao Madeira, acaba por levar uma boa pontuação porque o seu concorrente mais direto, o Paulo Neto, teve um rally muito difícil, acabou por terminar muito cá para trás em termos de classificação geral de absoluto e, portanto, ele leva uma boa pontuação em termos de campeonato nacional. Rui Jorge Fernandes. O melhor dos dias, esse gajo. Sim. Rui Jorge Fernandes fez uma prova muito rápida. Também teve alguns problemas, também é propício de um carro já com alguns anos. A extensão também da prova. Exatamente. Muito bem acompanhado, com um navegador com uma larga experiência. Deve ter sido bonito daquele carro, deve. Sempre com uma excelente disposição. Sim, claro. Mas realmente era, tínhamos algumas dúvidas, ou eu tinha algumas dúvidas de realmente como é que esta viatura ia se portar a nível de fiabilidade, mas fez uma prova muito equilibrada, chegou ao fim e há que tirar o chapéu. Agora de Canha, mais um dos pilotos a contar para o Nacional, para os 2 litros, 2 rodas motrizes e também para o campeonato da RC3. E eles, devias de valer, estava no Tecnopolo, o Roberto com o Gil Antunes, na brincadeira, grande exposição, apesar de não ter ganho, de ter perdido, mas bocas para cá, bocas para lá. Sim. E isso é o mais importante daquilo que temos em competição. O rally foi um rally interessante a todos os níveis. Não houve só a discussão do primeiro lugar, houve outras discussões em lugares que não apenas outras competições, nomeadamente a 2 litros, 2 rodas motrizes, RC4, troféus engenheiros Rafael Costa. O rally foi propício em ter outras lutas, nomeadamente este homem que vemos aqui na imagem, Ricardo Gonçalves, andou ali com o Pedro Paixão a determinada altura andou com o Pedro Paixão a discutir o segundo lugar no que diz respeito ao RC4 e ao troféu engenheiro Rafael Costa. Não foi possível acompanhar, nem era possível acompanhar o andamento, nem se exigia o Ricardo Gonçalves que acompanhasse o andamento do André Silva, mas acho que ele faz um rally brilhante e é dos melhores rallies que ele faz. Nota-se que ele está mais habituado com o carro, está com certeza muito mais... Aqui exagerou um bocadinho. Está mais habituado, está mais conhecedor da sua viatura. Ele termina o rally com 13 segundos e 8 décimos de vantagem sobre o Pedro Paixão. Eles andaram ali sempre a discutir e a trocar, mas distante do André, termina o rally a 2:24.5 do André Silva, mas penso que foi um rally muito bom para o Ricardo, com certeza que ele sai desta prova satisfeitíssimo com aquilo que fez. Sim, sim. Eu queria pegar aqui na questão que falaste do Pedro Paixão. Fez um rally fantástico. É o primeiro rally vinho madeira dele. Ele, na primeira descida do Rosário, teve alguns problemas, portanto fez a descida toda com 4 piscas. Ele perdeu 25.5 segundos para a primeira passagem. Portanto, tendo em conta que ele perdeu uma posição para o Ricardo Gonçalves por 13.8 segundos, os rallies são assim mesmo, mas dá bem conta do andamento que, ao fim de 3 rallies ou 4 rallies que este piloto, e vem de um acidente, portanto andou muito rápido com esta viatura, que era a estreia também na Madeira, e para o piloto há que tirar o chapéu a toda a prova que este piloto fez. Foi um piloto muito rápido sempre,
à exceção, tendo, como falei, a primeira descida do Rosário, mas na segunda descida, por exemplo, ganhou a classe, foi muito rápido, pode-se dizer que foi numa altura em que os pilotos da frente já tinham as posições consolidadas, mas não invalida que fez um excelente rally. Sabes quem é que andou a regalar neste rally? Duarte Lagos. O Francisco Abreu andou a fazer tempos próximos do André Silva. Vocês que eu mais na imagem? Oi. Temos piloto. Vamos ver se temos projeto para lá e para o Campeonato Regional de Rallys. O Francisco Camacho termina aqui o rally na quarta posição em termos de RC4 e o troféu engenheiro Rafael Costa. Ele termina a 20 segundos e 2 décimos do Pedro Paixão e, neste caso, a 34 segundos do Ricardo Gonçalves. Não, ele estava satisfeito no final, terminou o rally por ter chegado ao fim, mas com certeza que sabe-lhe a pouco este quarto lugar em termos de telefone ao engenheiro Rafael Costa. E, portanto, é uma equipa que eu não acompanhei, não tive a oportunidade de acompanhar as incidências próprias do Francisco Camacho neste rally, portanto, não sei se ele teve algum problema ou não teve algum problema no rally. 55 equipas é difícil. É difícil, claro que é difícil, e, portanto, não te consigo dizer se ele teve ou não teve algum problema. Eu sei que ele está satisfeito com o resultado, mas naturalmente que também tenho a certeza que ele ambicionava um pouco mais. Javier Pardo. Javier Pardo foi o segundo piloto estrangeiro a acabar a prova, madeirense. Muito regular, mas muito espetacular, mas não muito rápido. Esperava-se um pouco mais deste piloto. É um piloto, como já tínhamos informado, que está mais habituado a fazer provas de terra e não de asfalto. Veio cá a rodar. E esperemos que venha numa viatura mais competitiva num próximo ano. Se calhar a do Miguel Campos, que é dele. É dele, a viatura. Ele aluga, está neste regime, aluga a viatura o R5 e vai rodando de R2 para ganhar experiência. Quando tiver, ganha experiência. Se calhar para o ano vem aqui de R5. Squad R5, sim. Paulo Neto, não foi o rally que ele esperava fazer. Veio, conseguiu alguns pontos para o Campeonato Nacional de duas rodas motrizes, também para a RC3. Não foi o rally que ele esperava. Naturalmente, ele gostaria de ficar à frente do Roberto Canha e do Gil Antunes, mas não foi o rally que ele esperava. Um rally onde, repara-se, as viaturas estão mais evoluídas e, curiosamente, só tivemos a quebra de um recorde numa especial de classificação, que foi precisamente o Bruno Magalhães a tirar 3 décimas e a estabelecer a 1.884 a classificativa de Câmara de Louros. É verdade, por isso também estava mais abrasivo, mais escorregadio, a borracha também desgastava mais rapidamente, e a verdade é de que não foi possível quebrar alguns recordes. Apenas um recorde foi quebrado. Vemos na imagem o Vítor Ribeiro, que foi o único do Campeonato Nacional de Produção da RC200 a vir cá. Só tinha que chegar, trazer, como costuma dizer, a burrinha até o final para poder levar a pontuação que lhe interessava levar para o Campeonato Nacional. Deixa-me também te dizer só algumas curiosidades. O rally teve 18 classificativas, tiveram 6 vencedores de provas especiais diferentes. O José Pedro Fontes foi o que venceu mais provas especiais de classificação, venceu 5, o Bruno 4, o Alexandre 4, o Miguel Campos 3, o Miguel Nunes 1 e o Ricardo Moura 1. Tivemos 6 vencedores em classificativas, 3 líderes diferentes, sendo que o Bruno Magalhães agarrou na liderança à terceira classificativa até à última prova especial de classificação. 4 com o Zé Pedro Fontes. Tivemos 16 desistências em 55, sendo que 6 acabaram por fazer depois o segundo dia em Super Rally. Quando vemos aqui na imagem, São o Miguel, Sardinho. O Ivo Sardinho. Daqui a pouco vamos ter uma especial informação sobre a situação dos incêndios no Funchal, já daqui a pouco, sim, Marco. O Sardinha fez o rally que conseguiu, não foi, andou um pouco longe dos lugares da frente na sua classe, acabou a quase 3 minutos do Francisco Camacho e do Jorge Gonçalves no fim do rally. Não foi uma prova com certeza que ele tinha idealizado, não foi tão rápido como esperaria. Mas chegou ao fim, é sempre importante amealhar os pontos para o campeonato. Ele faz aqui um quarto lugar, tanto no troféu engenheiro Rafael Costa. E esperará melhores dias, com certeza, para lutar pelos lugares na sua classe. O Francisco Teixeira vem desta vez, ou veio à Madeira de Renault Clio. O Francisco Teixeira andou numa guerra com Isabel Ramos, acabaram as duas, os dois parados por 32 segundos, em viaturas idênticas.
Largo o Mitsubishi para andar agora neste Nucleo R3. Não fui, aliás, como tem sido o hábito deste piloto, é um piloto que vem numa expectativa de rodar, não tem grandes tempos, mas por outro lado torna-se um piloto muito regular e termina provas e leva as suas pontuações para casa. Andou a perder e a ganhar troços, como disse, com Isabel, a fugir, essa luta entre os dois. Aqui vimos Isabel. E atenção à esquerda, 3 é longa. Vou aproveitar para ver algumas notas da Rubina Gonçalves. Já que são poucas as vozes femininas nos rallies, não é? É verdade, é verdade. Direita 4, corta. Fazem falta. Mas uma ganhou o rally, não foi? Uma ganhou o rally. Esquerda 4. Exatamente. É uma esquerda 4. Com a direita 5, afando mais 20. Afando mais 20 e vamos mudar. Esta é a Isabel Ramos, ela que tem feito regularmente o campeonato regional de rallies. Uma viatura que é preparada aqui na Madeira, totalmente aqui na Madeira. Já daqui a pouco, me recordo, então vamos ter uma especial informação sobre a situação dos incêndios no Funchal. Vamos ouvir mais um bocadinho das notas da Isabel Ramos e da Rubina Gonçalves com a Isabel Ramos. O 28º lugar então para a Isabel Ramos e para a Rubina. Direita 5, afando, para a esquerda 5, afando, para a direita 3 e longa. Direita 3, longa, mais 30. Depois da Isabel, acaba por terminar o rally o Arthur Quintal, que é o primeiro das viaturas sem homologação para motores inferiores a 1400 centímetros cúbicos. Tivemos poucos carros, tivemos 10 carros, se não me engano, sem homologação a entrar no rally. E o Arthur Quintela, aqui está, o Starlet, acabou por levar a melhor ao José Gouveia e ao Filipe Gouveia, portanto, dos 4 viaturas sem homologação, 4 chegaram ao final, 3 deles foram 3 Toyota Starlet. O José Gouveia já terminou, que vamos ter a oportunidade de ver depois, já terminou a mais de 6 minutos do Arthur Quintela. As diferenças foram muito grandes e depois só o Filipe Gouveia que rodou ali próximo do José Gouveia, mas o Arthur Quintal teve um andamento completamente diferente. Também é fruto da melhor experiência que tem, não é? Em relação à demais concorrência. Marco Nóbrega terminou sozinho. Começaram a fazer duas pontuações para o troféu. Quando ele fez o rally todo. Sim, foi o único dos Iares a fazer o rally todo, sem distância. Depois da. Dois dias de competição, dois dias e uma super especial, é de louvar também esse registro. Fez um bom rally, fez um rally além de rápido, conseguindo nos dois dias fazer a pontuação que lhe interessava. Portanto, oi. Moreira, também acontece, sim, com este Skoda Fabia R2, sim. Um carro sim. Muito bonito. Foi um dos pilotos que acabou por entrar em Super Rally. Estávamos há pouco a falar do Marco Nóbrega, só para dizer, se calhar vamos ter a oportunidade ainda de ver o Alexandre Mato. O Alexandre Sim. teve o rally completamente dominado. E ao que sei, desisti-o como despiste quando tinha o rally completamente controlado. E podia ter feito. Eu penso que ele já arrumou as contas, quer para o Troféu Iares e quer para a RC5. Ainda terei que fazer essa contabilização, mas eventualmente. Vítor Ferro. Com o irmão Carlos Ferro, foram outros dos pilotos que resolveram entrar em Super Rally, até porque estariam a pensar. O Rally 12 agora também, não é? Sim, Super Rally, se não me engano. Estariam a pensar na Power Stage e estariam a pensar nos pontos da segunda etapa do Rally para o Troféu Iares, e portanto para eles era como se estivessem a começar um novo dia. E portanto aqueles que conseguiram recuperar o carro, naturalmente não estava a pensar no que diz respeito à classificação geral absoluta. As contas dele eram para andar, eram precisamente a pensar no troféu. Penso que o piloto mais rápido neste segundo dia, iremos ter a oportunidade de vê-lo a seguir, foi o Paulo Andrade. Paulo Andrade ganhou, se não estou em erro, inclusive a Power Stage, e foi o piloto que, juntamente com o Paulo Ferreira, rodaram mais rápido entre os Iares nesta segunda etapa do Rally Vimada. Isto é o João Sousa. Uma incursão das motas até aos carros, começou pelas rampas e agora fez o Rally Vimadar. Isto é um troféu
por meu entender, muito bem montado. É um troféu em que eles entendem-se muito bem na forma como montam. Não vejo muitas quesilhas desportivas. E quem lidera nem muitas suspeitas. É o Diogo. É o Diogo Camacho que faz essa liderança. Não há suspeitas aqui de carro está ou não está direito. Eles entendem-se muito bem em relação a esta questão. O Valgamas, e para que se matasse o mal para raiz, fizeram logo uma verificação e pronto. Acabou-se logo as suspeitas. E acho que é assim que as coisas devem funcionar. Porque já se tentou montar vários troféus da Madeira e é sempre um pandemónio de primeira hora. E felizmente que no troféu Iáries as coisas têm resultado. E ainda bem que têm resultado porque é importante ver pilotos a despontarem para o automobilismo. Paulo Andrade foi, ainda bem que regressou, conseguiu regressar, começou a pensar e ele ainda tinha hipóteses matemáticas de poder lutar pelo troféu Iáries. Eu acho que, no meu entender, as contas estão feitas, mas é uma contabilidade ainda que não tive tempo. Ontem foi dia de descansar. Sim, não foi propriamente dia de andar a fazer. Também fizemos o rally. Já fizemos o rally. Vamos deixar essa contabilização para depois dar a conhecer quando fizermos a cobertura do rally município do Funchal e de Câmara de Obras. O Nélio Pereira, que fazia aqui a prova com este Citroën DC2. Sim, o Nélio com o Filipe Fernandes. E o José Gouveia. Sim, o José Gouveia. Falamos dele há pouco. Sim. E depois também estas questões destas classificações de campeonato regional. Pois, nós resolvemos colocar aqui todos os que chegaram ao fim, todos no mesmo baralho. Porque senão teríamos que retirar os postos daqui, só podíamos deixar o do Romain Dumas, porque os outros não têm homologação. Sim. Aqui. Não podíamos deixar nem colocar estes carros, porque estes carros também não têm homologação. E, portanto, para que pudessem aparecer, e é justo que apareçam porque fizeram um esforço para estarem presentes no Rally de Madeira, teríamos que enquadrá-los aqui. As equipas que há pouco falávamos, dos VSHs, também nessa luta dos Stardusts. Sem mais demoras, vamos para os azarados deste rally, foram alguns. Começamos pelos desistentes. Robert Consani foi um desses, partiu o motor, não foi? Estava a andar muito bem. Ia voar também. Ia voar também. Salto é fantástico. Provavelmente foi o melhor salto ali na Chopin este ano. Olha lá a qualidade do artista. Ele também já conhecia melhor. A qualidade do salto. Ele já conhecia melhor as nossas estradas. Naturalmente que também já vinha com outra à vontade. O Constenaro também. Foi um piloto espetáculo. Foi pena que ele tivesse dado um toque, saído e desistido. E não regressa por iniciativa própria. Ele que não quis regressar. O carro estava pronto. Foi pena. Porque ele, um piloto até que andou. Tinha alguma espetacularidade na sua condução. Não era um piloto particularmente rápido, mas era um piloto com Filipe Freitas. Já tinha o campeonato resolvido, ele já é campeão em título. Tínhamos lhe dado essa notícia em primeira mão no final da Avenida do Mar. E depois ele vai. Não há hipótese, ele vai à zona suja, em aceleração. Viatura, não há hipótese. Tração atrás. Não havia hipótese de controlar. Ele ainda tentou recuperar o carro para regressar em seu para-rally, mas tinha uma fuga no radiador central e acabou por não entrar, apesar do esforço que foi feito pela equipa de mecânicos, acabou por não entrar. O Carlos Vieira também fez uma prova brilhante a todos os níveis. Mas chegou à ponta do sol. Teve a discutir ali o sexto lugar. Teve a discutir o sexto lugar com pilotos bem mais experientes e com muito mais passagens. Fui a seguir isto. A seguir esta passagem. E surpreendeu logo a chegar ali à Avenida do Mar e a fazer o segundo lugar atrás do Ricardo Moura. Também, exatamente. Ele teve um andamento muito rápido. Mas é super especial, eu ainda consigo perceber para um piloto que tem pouca experiência. Agora, vir aqui depois de 15 troços e estar ali a lutar com pilotos como o Pedro Meirelles e o Ricardo Moura, é de louvar. O Vasco estava à frente do Filipe Pires e estava à frente na RC2N e poderia ter animado o campeonato até o rally a última prova do campeonato. Ele antes de entrar no Zona Lagoa, opta por mudar o pneu e, no meu entender, bem. E depois há uma coisa que acontece, não consegue mudar o pneu. O macaco não consegue levantar e atrasa e perde 14 minutos. O Jacques Camacho fazia 30 anos de rally de Vimadeira, salvo eu. É pena, o Zé é um piloto com muita história. Ele já foi campeão regional, um piloto com muita história no nosso campeonato. Os rallies na Madeira muito devem ao investimento que ele próprio tem feito do seu próprio bolso. Este carro não tem a motorização que se esperava e que ele esperava que tinha. Ele vai ter que fazer um investimento para cima de 20 milhões para meter um motor como deve ser neste carro, embora o carro em termos de chassi já esteja melhor. Partiu a caixa de velocidades, princípio de incêndio, o óleo quente a cair em cima do escape, foi um final inglório por parte dele. O Bruno inglório também para o Bruno. Ficou em Câmara de Lobos, não foi? Inglório para o Bruno, porque o Bruno queria levar a discussão para a última prova do campeonato e agora fica tudo mais fácil para o André. Era justo para o Bruno poder levar essa discussão até a última prova. Claro.
O Bruno é um piloto muitíssimo rápido, independentemente de um bate-boca aqui ou ali com o André Silva, que é normal no calor da competição. Mas são pilotos muito rápidos, que muito animam o campeonato regional, são pilotos de uma excelência. Paulo Teixeira. Temos que tirar o chapéu. Paulo Teixeira, mais um. Não vinha com grandes expectativas também. Vinha para terminar o rally, infelizmente não o consegui fazer. Exatamente. Ele tem feito rampas, não me engano. Sim, é. Tem feito mais rampas do que propriamente. O Alexandre Mato. Uma prova liderou o rally. Muito boa, liderou o rally com uma grande vantagem. Em termos diários. Com certeza, sim, com certeza. Sim, claro. Mas categoricamente. Sim, categoricamente. Claro. Muito depressa nestas pequenas viaturas e vinha com uma grande vantagem. Mas os azares acontecem a todos e bateu-lhe à porta. Narciso Andrade também bateu-lhe à porta, assumiu a liderança dos diários e depois também foi forçado a abandonar. É do Diogo Camacho e ele entra depois em Super Rally, mas o Diogo Camacho é. Ele vem num troço de ligação e a roda do lado esquerdo abre para aí a 30 ou 40 km/h. Mas o Diogo Camacho, eu gosto do Diogo também, não particularmente do Diogo, mas pela sua perseverança. Ele teimou, vou regressar, consegui regressar. Muito bem, e é preciso gente dessa fibra. Ora, nos rallies. O Roberto Martins não foi feliz também, desistiu logo de manhã na sexta-feira, regressou e este carro vai estar no Rally da Nacional, já garantiu o piloto da RTP pelas mãos do André Camacho, com o Marco Marota da Nota. Ah, muito bem. Muito bom. É um carro muito giro, é um carro que eu tive a oportunidade de fazer uma época com o José Camacho nesta viatura. É verdade, sim, sim. É um verdadeiro carro de rallies. O Paulo Nunes, aqui, não sei se quer levar. Paulo estava muito aqui, estava aqui ao lado da câmara e vi. O Paulo é muito exuberante. Fantástico. O Paulo e o António Abel, eles dois tinham aqui uma grande possibilidade de passar para a frente a liderança do campeonato regional de viaturas sem homologação, porque o Rui Pinto está fora. E eles dois tinham aqui, chegando ao final, tinham aqui a possibilidade de saltar para a frente do campeonato de viaturas sem homologação. Nenhum dos dois conseguia chegar ao final da prova. O André Camacho, com este Evo 7. Mais um carro interessante. Esperemos que o André possa nos brindar também na última prova do campeonato no Rally da Nacional. Falta mais uma prova. Conhecendo o Jacanha, como nós conhecemos, deve estar nesses contactos. Já deve estar a fazer alguns contactos. Estamos a falar de um rally que vai ter 8 provas. O Eduardo Veiga. Carro muito giro. Muito giro. Traz saudades, mas acabou muito cedo a sua prova. Esperávamos muito deste piloto, pelo menos no aplaudimento, porque é sempre muito, muito bonito de ver passar, mas realmente a prova dele acabou muito cedo. O Pedro Macedo. Pedro Macedo também vinha para fazer quilómetros e para fazer o seu Rally Vinho Madeira, infelizmente no fim da sexta-feira fui obrigado a desistir e não consegui depois continuar, não voltou no sábado. O Tiago Cro, também fez aquele piloto que personifica o esforço do que mais é. Mais um persistente. Sim, persistir e querer competir. Até podemos ouvir essa declaração, disse, não, estive até às 5 da manhã a tentar arranjar o carro, não há quem queira ficar. Sim, é porque é tudo, é piloto, é mecânico, é patrocinador, é tudo. Foi uma constante. É tudo. Vamos, já passo logo a terminar o nosso especial rally último. Continuo a lhe dizer e volto a dizer que estamos a preparar um especial de informação sobre a situação de incêndios. Estamos a ultimar essa emissão. O rally terminou com um ambiente menos agradável e com algumas declarações mais calorosas. Bruno saiu de estrada, tocou numa pedra, saiu de estrada. Quando nós chegamos lá, mandou-nos parar. Nós não sabíamos o que é que se passava, depois também o Alexandre estava parado e, portanto, da minha parte só espero que o Colégio de Comissários Desportivos aplique a sanção que tem que ser aplicada e, na minha opinião, eu sou vencedor do rally. Não devia ter mandado parar, então, Bruno? Nós só devemos mandar parar quando é uma situação de feridos ou desse tipo de situações. Agora, nós vamos dentro do carro, vemos pessoas tão alarmadas e eu não sabia o que é que ali se passava. Porquê que decidiu parar naquela altura? Eu não decidi parar, eu fui impedido de passar, portanto... Isto é a brincar. Não está satisfeito? Claro que não. Isto não pode ficar assim. Alexandre. Yeah.
Tenham calma. Nós parámos porque pensávamos que havia alguém magoado ou algum problema e depois vi-se que realmente não era isso. E obviamente sentimos-nos prejudicados com isso. Para mim é quarto, porque portanto, a partir daqui o decido na secretaria para mim já pouco valor tem. Estamos satisfeitos, nós é claro que queríamos um pouco mais, mas estávamos conscientes das dificuldades. Nós conseguimos durante muito tempo andar na luta, mas a partir de metade do rally, sensivelmente, o Zé Pedro e o Alexandre foram muito rápidos. 24 horas depois do rally, Bruno Magalhães, em entrevista à RTP, dizia que se sentia injustiçado e classificou de vergonhoso o que se tinha passado. Tentou ainda que o Colégio de Comissários ouvisse o Comissário de Estrada, que estava no local, pedido que foi negado. O que aconteceu é uma vergonha para o automobilismo, o que se passou aqui. E eu não posso, de maneira alguma, estar de acordo com isto. Portanto, eu, como eu digo, a minha consciência está perfeitamente tranquila. Nós mandámos parar, mandámos abrandar, porque o primeiro carro a passar foi o Alexandre Camacho, que abrandou. Continuou e passado 50 metros resolveu parar, não vou falar das razões porque só eles é que podem dizer, e efetivamente eu depois mandei parar o Zé Pedro Fontes porque o Alexandre Camacho estava parado a seguir e portanto já era uma questão, ele não podia passar àquela velocidade porque o Alexandre estava parado. Se eu fiz alguma coisa de errado, como muitos apregoam, então que me pusessem na rua, que me desclassificassem. E as pessoas, em vez de estarem a procurar e ir ao fundo da questão e analisar uma situação gravíssima, tentaram desviar as atenções para o outro lado. E eu fico perplexo porque eu, como concorrente, como ser humano na altura, obviamente senti-me injustiçado, ainda hoje sinto, e podia ter começado a ter declarações muito a quente e até criado alguma polémica a dizer que isto tinha sido feito a mando de A, B ou C para beneficiarem, portanto, do que me tinha acontecido para subirem posições. Eu fiz exatamente o contrário. E o que é certo é que depois de eu ter tido essa tomada de posição, deparo-me com declarações do Sr. Pedro Calado que diz que isto foi um esquema engendrado por mim para tentar vencer a prova, quando eu estava à frente do rally e eu que não tinha nada a beneficiar com uma situação destas. Portanto, repare, eu não acuso quem está em segundo que poderia beneficiar de uma situação destas e quem está em segundo acusa-me a mim e está tudo virado ao contrário. Quer dizer, as pessoas... E ontem, como eu disse, as pessoas têm que fazer uma reflexão profunda. Todos queremos ganhar. Há uns que estão sedentos de uma vitória no Rally Vinho da Madeira. Eu percebo isso, mas isto não pode tirar lucidez às pessoas. E uma pessoa, por exemplo, como o Pedro, por quem eu tinha uma grande estima e que até já teve responsabilidades políticas na própria ilha, não pode dizer este tipo de disparates. Eu já recebi hoje centenas de mensagens de pessoas da Madeira. Centenas. É impressionante. E, portanto, eu não culpo nem a organização, nem os outros concorrentes, nunca o fiz. Eles, ao contrário, é culparam-me a mim a dizer que eu engendrei este esquema todo. E, pá, isto, sinceramente, acho que baixou muito o nível. Havia danos na parte de baixo da proteção do motor? Havia algum tipo de indício? Não, o carro aguentou muito bem a pancada. Depois as pessoas, em vez de se focaram no essencial, que é uma pedra de grandes dimensões que faz levantar um carro, não. Focaram-se, e o importante era já dizer que nos vídeos, afinal, a pedra não era do tamanho de uma bola e era mais pequeno. Como devem calcular, eu à velocidade que vou, não sei se é de uma bola de futebol ou uma bola de handball. Para além disso, depois ainda fomos maltratados a dizer para irmos para a nossa terra. Quer dizer, portanto, havia ali... Foi dito lá no local? Foi dito no local, quando estávamos para fora do carro. E, portanto, houve ali um ambiente e um conjunto de pessoas que eu tenho pena que não tenham sido identificadas, porque isto nem em última análise seria quase um caso de polícia, porque metem em risco a vida das pessoas. Portanto, a partir do momento em que eu tinha uma testemunha, que era o comissário que estava no local e que nem o quiseram ouvir, eu dificilmente tenho muitas armas para ganhar este processo. Agora, há uma coisa que eu tenho, é a razão do meu lado. E a verdade... Vai voltar? Não, muito dificilmente voltarei. Logo abaixo do local onde tudo aconteceu, estavam alguns adeptos que acabaram por testemunhar o que se passou a seguir ao despiste de Bruno Magalhães, onde ele contou à RTP o que viu, mas preferiu não revelar a identidade. Instalou-se aí um momento de loucura entre vários pilotos também. Entre os locais que estavam aqui a assistir o rally, que houve até insultos, parte de uns, parte de outros. Viu o comissário de estrada, em que comentou comigo e com o Bruno que alguém tinha colocado a pedra.
Depois, quando reparo que o rapazinho tinha fugido aqui do local, foi ter com ele para ajudá-lo. Uma vez que já fui começar de estrada, senti-me prestável em ajudá-lo. Até ajudei a enviar uma foto para a organização da pedra e onde aparece o carro do Bruno. É, quando o Bruno passa, não estava aqui? Não está aqui ninguém. Até dali, onde estava nas manhãs com mais quatro pessoas, a única visibilidade que temos é é quase o fim da curva, a meio da curva, mais ou menos. Por isso não vimos mais ninguém aqui por cima. E esta curva tem uma inclinação bastante acentuada. Se alguém colocasse ali uma pedra ou que se jogasse de cima, ela desfazia-se, partia-se logo. Eu não acredito que alguém tenha colocado aí a pedra. Isso são opiniões. O Bruno Magalhães apelou da decisão e agora um assunto que o Tribunal de Apelação vai se pronunciar e vai haver decisão deste caso. Marco Cabral, este Rally Vinho Madeira entrou para um novo TER, Tour Europeu de Rally. Agora estão a compilar, até a RTP nós enviamos várias imagens on-board também para a produção do Luca Grilli, que está agora a trabalhar essa edição de imagens para distribuir por vários canais. Boas notícias para o Rally Vinho Madeira. Resta apurar os números disto, não é? Para saber o alcance. Estamos a falar de um projeto embrião. Mas tudo começa de alguma forma, não é? Sim. E, portanto, vamos lá ver que envolvimento poderá ter aqui de outros países, de outros ralis, capital que possa ser investido aqui e promoção desse próprio ter. Se conseguirmos conjugar todos estes factores, poderemos ter aqui, naturalmente, uma competição agradável que possam atrair pilotos de outros países, se lhes tiverem, se lhes dermos a visibilidade, se essa competição conseguir-lhes dar essa possibilidade. É uma questão de vermos e de acompanharmos. Uhum. Estamos a falar de um projeto embrião, como qualquer projeto embrião, tem sempre tem as suas dificuldades de arranque, agora aqui a carinhar e esperar que possa ganhar outra dimensão. Última então, pergunta para o Marco. Este ano são 3 ou 4 ralis neste ter, para o ano que parece são 6, disse-me o Luca Grilli, e portanto, vale um bom caminho. É um longo caminho, sem dúvida. Infelizmente, pelo menos pelo que se viu, neste Rally Vinho Madeira não consegui atrair muitos pilotos estrangeiros a virem cá à região. Esperemos que o trabalho que esteja a ser desenvolvido pela organização seja válido e que consigam cativar estes pilotos que estão divididos entre fazerem o IRC ou fazerem este TER. Portanto, os privados, penso que vão, se tiverem condições financeiras, vão para uma prova com mais prestígio, se não tiverem, vão para uma prova desta TER. Penso que vamos apanhar sempre os pilotos de segunda em vez dos pilotos de primeira, que é uma pena, mas é a realidade que nós vivemos e não vamos fugir muito disto, até evoluirmos para um patamar mais acima. Só que infelizmente temos os Açores neste momento a desbloquear o caminho. Vamos esperar que surja nova oportunidade para conseguirmos voltar ao mais alto nível e termos pilotos queremos fortes sempre a discutir este rally, que foi muito, muito bem discutido e com excelentes pilotos. Atenção, não é preciso virem estrangeiros para cá para não termos um rally competitivo. Foi muito competitivo com grandes pilotos e grande, foi um rally muito bonito de se acompanhar. Vamos ver o que acontece. Há outra questão que é aqui importante em relação a pilotos estrangeiros, ou termos ou não termos. É preciso percebermos também que os pilotos madeirenses, tendo condições, também podem discutir com os pilotos estrangeiros e os pilotos nacionais. Deem condições também aos pilotos madeirenses. Muito bem. Marco Sousa e Marco Cabral, muito obrigado pelos vossos comentários. Foi uma longa semana que agora termina. Desligamos os motores em definitivo no que há cobertura da edição 57 do Rally Vinho Madeira diz respeito. Agradeço a sua preferência. As centenas de mensagens que fomos recebendo do público ao longo do Rally, numa interação muito importante para nós. Foram mais de 20 horas de emissão do Rally Vinho Madeira que levamos aos 4 cantos do mundo, através dos vários canais da RTP e das plataformas multimédia. Agradeço a colaboração e a coragem para comentar nas pessoas de Luís Faria, Elias Gouveia, António Nunes, Rui Pinto, Mário Oliveira, Nuno Teixeira, João Ferreira, Aécio Anjo, Roberto Castro, Francisco Tavares, Rui Fernandes, Pedro Mendes Gomes, João Sousa, Duarte Lagos, o Marco Sousa e, claro está, o Marco Cabral, em nome de todos os profissionais da RTP Madeira. Desejo-lhe umas boas férias, até sempre, e já de seguida, um especial de informação fazendo o ponto de situação dos incêndios no Funchal. Boa noite.